Oi, coelhinhos, tudo bom? No vídeo que eu vou que é a parte 3, a última parte daquela novelinha. Uma história de slime. Sim, pessoal, de novo, então bora no vídeo, mas eu já dei slime. Crush, já dei slime. Fantástico, é. Se inscrever aqui no canal e bora pro vídeo. Ai, as crianças estão atrasadas de novo. Mas logo hoje é um dia super especial que eu tenho que dizer pra elas que não vai ter slime hoje. Afinal de contas, eu vou fazer uma procura pra elas. Já sei. Peguei as slimes. Tive uma grande ideia. Uma grande ideia mesmo. E vou esconder. Eu vou dar uma pista para as crianças. E aí elas vão ter que achar e achar. As pistas até encontrar o slime. Eu vou esconder em um lugar muito secreto. Tomara que eles não achem. A professora falou. Tomara que eles não achem. Onde será que eu escondo esses slimes? Já sei. Posso esconder atrás de vocês, pessoal? Por favor. Tudo bem, vou deixar. Deixa eu colocar aqui, pronto. Está atrás de vocês, tá, pessoal? Fiquem aí. Chegou Guilherme. Oi, prof. Oi. Cadê o nosso slime? Eu vou no banheiro. Que estranho. Não sei o que aconteceu. Sofia, cadê a professora? Não sei, fui no banheiro. Alguém falou de mim? Cadê o nosso slime? Gente, parem de perguntar onde os slimes de vocês. Daqui a pouco eu já digo. Não sei o que é que deu nela. Também não sei muito direito. Mas fazer o que, né? É verdade. Se senta, é verdade. Ai, senta aqui. Maria Joaquina. Maria Joaquina, o que foi? Cadê o meu slime? Calma. Não fala com a professora, ela não quer dizer onde é que tá. Tá bom. Valentina. Prof. Oi. Cadê o meu slime? E o de todos? Gente, eu só vou avisar uma coisinha. Não fiquem perguntando, depois eu digo. Cadê? Ela não quer falar onde está o nosso slime. Cadê? Ela não quer falar onde está o nosso slime. Cadê? Ela não quer falar onde está o nosso slime. Cadê? Ela não quer falar onde está o nosso slime, irmãozinho. Se senta, tá? Bom, agora que todos estão aqui, gente, eu quero dizer um negocinho para vocês. Onde está o nosso slime? A gente também não sabe. É verdade. A gente também não sabe, prof. Você disse que não ia dizer. Calma. Eu vou dizer agora. Onde está o nosso slime? Ele está lá escondido. Sim, escondido. Escondido. Não pode ser verdade. Ele não pode estar escondido, prof. Mas ele está. Mas como é que a gente vai achar ele? Vocês já vão descobrir.
É só ler essa cartinha que vocês adivinham. Ai, não, você não tá fazendo enigma, né, professora? Enigma, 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 enigma. Que tal de enigma? Enigma. Enigma. Sim, um enigma. Para vocês descobrirem onde é que tá o enigma, vocês têm que fazer uma coisinha. Sim, pessoal, vamos comigo fazer essas coisas que eu disse pra vocês que a gente ia fazer. Virem para cá, crianças, aqui, ó. Assim. Bom, onde está esse enigma? Estar bem aqui. Quem quer ler? Quem quer ler? Eu. Não, eu. Por favor, prof. Eu quero que o Paulo leia, porque ele foi o primeiro a dizer eu. Então, ele que vai ler. Eba. Uma porta vocês vão ter que encontrar para achar a segunda dica. Vamos. Eu vou com vocês, calma-se. Vamos, crianças. Tá bom, eu vou. Eles acharam a segunda pista. Quem achou a segunda pista? Quem achou a segunda pista? Fui eu. Então você lê. Vai ler? Tá bom. Vocês vão ter que encontrar um lugar secreto. Estar na cozinha. Vamos lá. A gente sabe esse lugar, né, pessoal? Vocês sabem que a gente já andou por lá pegando dinheiro. Gente, crianças, vocês não podem roubar dinheiro da cozinha. Ai. Ainda bem que não tem dinheiro lá ainda lá, porque eles estão comprando comida, né? Então vamos lá. Acharam quem achou? Fui eu. Agora fui eu. Então vai lá. Deixa eu ver aqui. Roupa no varal. Vamos lavar. Lá na lavanderia. Eba! Quem foi que achou? Fui eu. Não, fui eu. Eu. Quem é que acertou? Eu tô de provas, prof, que foi ela. Muito bem, né, Guilherme? Mentindo pra professora. Ai, vai ser ela que vai dizer. Eba. Depois dessa cansativa, hora de encontrar o pessoal. Atrás do pessoal. Ai, eu vou pegar esse. Foi esse. Não! Ai, que raiva, não dá. Calma. Eu vou tentar pegar. Peraí. Opa, peguei. Eva! Você pegou. Muito bem. Eu peguei o enorme. E eu peguei esse menor. Vamos brincar, pessoal. Eles começaram a brincar. Opa! Ai, que bichinha boa. Ai, olha onde você anda, tá? Ei, Guilherme, não é pra você vir na minha piscina. Vai na de vocês. Mas eu quero ficar nessa porque ela é mais pequenininha. Tá bom. Ai, olha onde você anda, menina. Ando se eu quiser. Ai, que delícia. Para, vai pro seu amigo lá. Ai, que bom ter livro nessa coisa. Verdade, eles também derrubaram. Essa pista tá muito pequena, sabe o que? Eu vou pular. Ai.
todo mundo caiu, olha. Pra vocês verem, pessoal. Foi muito divertido, né, crianças? Também elas são slimes. E dá pra gente brincar com slime. Vem brincar com a gente, pessoal. De slime. Se você tem alguma pulseira elástica, brinque com ela de slime, porque ela parece slime. E aí, vocês gostaram, pessoal, da nossa novelinha? Confere aí com a Valentina. Slime! Tem um slimezão. Cadê o slimezinho? Então, pessoal, vocês gostaram do vídeo? Eu amei, pessoal, esse vídeo. Foi a última parte dessa novelinha, uma história de slime. Foi muito divertido, não foi, pessoal? Eu estou muito animada. E olha o slime que eu tenho. Pessoal, deixa eu colocar em vocês aqui slime. Vocês estão vendo o slime que eu coloquei em vocês de novo. Tadã! Vocês estão vendo a minha carinha aqui? Olha slime. Super divertida, pessoal. Amo slime. Eu bati aqui sem querer. Então, pessoal, vamos se despedir. Eu vou. Oi, pessoal.